Por mais de 5 anos de combates, desde a invasão da República Oriental do Uruguai pelo Exército do Império do Brasil, em outubro de 1864, sem declaração de guerra pelo Império. Além do Uruguai, diversas regiões argentinas foram envolvidas igualmente pelo conflito, assim como o sul da província do Mato Grosso e o oeste da província do Rio Grande do Sul. A guerra, lutada sobretudo em territórios da República do Paraguai, concluiu-se com o arrasamento daquele país em 1º de março de 1870. Não temos estimativas confiáveis sobre o número de mortes causado pelo conflito fratricida, conflito que ceivou certamente centenas de milhares de sul-americanos. Morreu-se durante e após os combates, e de duríssimas epidemias, com destaque para a cólera, a varíola, a desenteria. No Paraguai, quando da campanha da Cordilheira, um número indeterminado de paraguaios civis morreram literalmente de fome. Essa campanha, a campanha da Cordilheira, primou pela violência, sobretudo das tropas imperiais exercidas sobre a população e sobre os soldados paraguaios. Os países involucrados na guerra foram golpeados em forma desigual. Os argentinos mortos no interior da Argentina pela repressão governamental antifederalista, mitrista sobretudo, superar os mortos combatentes do Paraguai. Estimam-se que em torno de 150 mil soldados imperiais teriam participado do conflito, com uns 50 mil mortos em combates por doenças, acidentes. O Uruguai, uma população muito pequena na época, à exceção dos caídos quando da deposição do governo constitucional Blanco, sobretudo pelo Império do Brasil, enviou tropas apenas simbólicas ao Paraguai. Não procedem as propostas de genocídio consciente que teria ceifado a vida, sobretudo de homens, liquidando com 70% da população paraguaia, que se estima, que esses autores estimam, em 900 mil habitantes. Isso é uma fake news histórica. Em 1864, o Paraguai teria uns 450 mil habitantes, a população do Rio Grande do Sul da época. Se tivesse o dobro, 800, 900 mil habitantes, o resultado da guerra seria diverso. O Paraguai poderia ter até ganho a guerra, né? Não houve intencionalidade aliancista em exterminar a população. Houve, sim, muitos massacres. Em verdade, sobretudo a população masculina esgotou-se devido à decisão inquebrantável de resistir à invasão do país. No massacre de Costa Nü, que nós vimos no capítulo 9 dessa série, lutaram já velhos e crianças, sobretudo. Crianças desde os 7 anos de idade, por absoluta falta de combatentes jovens que haviam morrido nos conflitos anteriores. A guerra imperialista da Tríplice Aliança teve 3 grandes objetivos a serem alcançados com a destruição para sempre da autonomia do Estado paraguaio. A guerra procurava restabelecer a suzerania imperial sobre o Uruguai, impor o tacão porteño
sobre as províncias federalistas argentinas, construir uma hegemonia partilhada entre o Império do Brasil e a Argentina Liberal Unitária sobre o Plata, sobre o Uruguai e sobre o Paraguai. Movimento que resultou em um claro domínio relativo dessa região, domínio relativo inicial, do Império do Brasil. Quem venceu nessa guerra? Venceram as elites portenhas e imperiais. Os povos dos quatro países foram os grandes perdedores desse conflito. Nós vimos nessa imagem, né, Dom Pedro e sua filha, se engano, né, ao lado de escravos, reinando sobre esse país de escravistas. Né. No Uruguai, o Partido Blanco Autonomista foi reprimido em prol do Partido Colorado, retornando o país ao semiprotetorado do Império do Brasil. Na Argentina, esmagado o federalismo provincial, consolidou-se a economia primária e o caráter semicolonial do país. No Império do Brasil, ao contrário que afirma muitos historiadores, fortaleceram-se a monarquia antiliberal e a escravidão, que eram as duas principais travas ao desenvolvimento do país. O grande derrotado foi a República do Paraguai, país essencialmente agropastoril, desde a independência em 1811. Seu principal esteio, sua principal força, foi a enorme classe de pequenos camponeses, proprietários, arrendatários e posseiros, de cultura hispano-guarani. Na era francista, em 1813 e 1840, triunfara no Paraguai a Revolução Democrático-Popular, que elevara o país à situação do único Estado-nação da América do Sul. O Paraguai não era o país mais industrializado, mas era o país socialmente, politicamente mais avançado. Processo, esse processo que já se encontrava em questionamento relativo durante a era lopista, de 1842 a 1870. Uma era, porém, que não questionara a propriedade camponesa. A guerra imperialista almejara destruir a autonomia do Estado-nação paraguaio, não a deposição de Solano Lopes. As tropas paraguaias lutaram mal fora das fronteiras paraguaias na campanha ofensiva, já que não viam essa campanha como sua. Aqui nós temos um belíssimo trabalho, né, do Wagner Jardim sobre a invasão do Rio Grande do Sul pelas tropas paraguaias. Entretanto, quando os aliancistas invadiram o Paraguai, a população camponesa lutou como leões em defesa de tudo que possuíam e haviam conquistado, sobretudo na era francista. Lutaram contra a defesa de sua autonomia e da terra que tinham. As classes dominantes paraguaias, ao contrário, muito logo conspiraram pela entrega do país aos invasores. Portanto, a população plebeia paraguaia lutou guerra de defesa nacional e social contra os invasores e contra a conspiração de suas elites. Solano Lopes dirigiu, em forma intransigente, né, a resistência nacional aos invasores. Aqui nós estamos vendo o palácio de Solano Lopes. Né? Por isso que nós podemos dizer, né, que ele lutou em forma intransigente a resistência nacional aos invasores por razões que eram suas. Ele jamais abandonou suas visões elitistas, escassamente republicanas. Ele jamais acenou em reconhecer as terras controladas pelos camponeses, distribuir terra entre os combatentes. Ele jamais foi um general de pés descalços, como José Artigas, Pancho Villa, Emiliano Zapata e outros, né, da América. Entretanto, a
população plebeia acompanhou devido sua perseverança na resistência, né? Uma perseverança empreendida com escassa habilidade militar e diplomática, não é necessário reconhecer. Aqui nós temos um exemplo, né, uma ilustração da terra sobre uma família campesina paraguaia, né, na sua pequena propriedade, com seus animais, com a sua família, né, é o que tinham e que defenderam como os leões, né. A verdade é que os camponeses, né, e Solano Lopes, eles lutaram juntos, solidários, a mesma guerra, por razões próprias em partes divergentes, né, até a dramática conclusão. Solano Lopes interpretou, bem ou mal, né, a necessidade e a vontade de resistência das massas camponesas paraguaias. A grande perda da República do Paraguai, né, não foram os territórios em litígio, né, alguns deles praticamente despovoados, né, como os territórios ao sul da província do Mato Grosso. A grande derrota paraguaia foi a literal destruição de enorme parte de sua população camponesa, morta em combate, e a desorganização dos sobreviventes após o conflito, com a venda e privatizações das terras públicas que esses camponeses ocupavam antes, né? Em grande parte, essas privatizações se deram sob o governo de Bernardino Cavaggeiro, o principal general de Solano Lopes, né? A baixa taxa de masculinidade da população paraguaia, né, décadas depois da guerra, que muitos disseram que se devia ao massacre ocorrido durante a guerra, né, devia-se, ao contrário, em grande parte, à necessidade dos camponeses sem terra de atravessarem a fronteira, né, para irem buscar trabalho na Argentina e do Brasil. Aqui nós estamos vendo a condição a que ficaram, né, reduzidos, sem condições de sobreviver no Paraguai, onde se constituíram os imensos latifúndios, né, controlados por estrangeiros, por argentinos, né? Os camponeses eram obrigados a deixar para trás as mulheres e os filhos para ganhar o que comer fora das fronteiras paraguaias. Antes mesmo do fim da resistência, com a morte de Francisco Solano Lopes em Cerro Corá, em 1º de março de 1870, estabeleceu-se, como nós já vimos no capítulo anterior, um governo colaboracionista paraguaio, sob a direção iminente dos aliancistas, né, com destaque para a diplomacia do Império do Brasil, e que se metia, que comandava este governo, Cirilo Rivarola, Bedoya, Carlos, né, Lotzaga, né. Na realidade, o triunvirato foram os bolsonaristas paraguaios, né. O triunvirato impôs a liberação radical da economia, empreendeu fabulosos e onerosos empréstimos que foram embolsados antes de chegar ao Paraguai, a iniciar o reino de desordem governamental em um país em que a população trabalhadora rural e urbana era vista com desdém, né, com desdém classista e racista pelas novas elites, né? Uma das primeiras medidas do triunvirato foi declarar Solano Lopes, que combatia ainda na cordilheira, em péssimas condições, inimigo do Paraguai e da humanidade, né? Os aliancistas, né, impuseram a execração geral do mariscal como condição para que os membros civis e militares do governo derrotado após o conflito se integrassem ao novo ordenamento do país, né, conformasse os novos governos ao lado dos colaboracionistas, né. Essa é uma ilustração do Solano Lopes como verdadeiro bárbaro, né, o único responsável de todas essas mortes, né. Salvo engano, todos os membros do governo lopista sobreviventes aceitaram inicialmente
abjuração, né, de Solano Lopes. Os aliancistas estabeleceram como literal política de Estado do Estado paraguaio que Francisco Solano Lopes seria o único responsável pela guerra e que os exércitos aliancistas, né? Aqui nós vemos uma figura de um desses oficiais que lutaram na Legião Paraguaia, foram poucos, né, ao lado dos invasores do Paraguai. Né? Ah, e que, né, os aliancistas e esses legionários, como eram chamados, né, propunham que a intervenção aliancista do Império do Brasil, da Argentina, havia sido uma obra humanitária para a salvação do país. Isso que, após a guerra, né, impuseram uma dívida de guerra impagável, né, até para continuar podendo pressionar o Paraguai nas décadas seguintes à guerra. Essa política, né, de denúncia, de responsabilização de Solano Lopes como o último responsável, foi abraçada fortemente pelas facções paraguaias pró-portenhas que haviam lutado contra o país, como eu falei, na chamada Legião Paraguaia, ou haviam conspirado pela rendição. Eles e os apoiadores dessas narrativas ideológicas, né, foram e são denominados pejorativamente, em forma pejorativa até hoje, como legionários, ou seja, membros daquelas pequenas tropas que invadiram o país apoiando, né, ou, sobretudo, os exércitos argentinos e imperiais. Antes mesmo do fim da guerra, quando da ocupação de Assunción, né, manteve-se entre a população um amplo sentimento reprimido de solidariedade com a resistência, né, que seguia ainda, né, até 1º de março na Cordilheira, uma resistência que se corporificava na admiração e veneração de Solano Lopes, como chefe representante dessa resistência paraguaia contra o invasor que haviam destruído a vida anterior e construído uma vida significativamente, né, mais dura, mais triste para os paraguaios. A apresentação do Mariscal como figura demiúrgica, né, já foi impulsionada pelo Estado paraguaio durante todo o conflito, pelo Estado lopista. Né? Com o passar dos anos, sobre esse sentimento de culto e referência, sobretudo popular ao Mariscal, ao Mariscal e à resistência, né, se estabeleceram narrativas historiográficas que são chamadas de revisionistas, né, que procuram resgatar as razões do Paraguai no conflito. Né. Sua primeira, principal expressão, né, foi o intelectual e ideólogo Juan Emiliano Olearri, autor da biografia de sucesso El Mariscal Francisco Solano Lopes, que alcançou um enorme sucesso em 1925, quando do sesquicentenário do fim da guerra. Os intelectuais, os ideólogos do Estado brasileiro, né, atacaram Olearri e essa obra de todos os modos. Em geral, essa historiografia revisionista paraguaia, por um lado, glorificou o papel de Solano Lopes, propondo comumente seu caráter de líder civil e militar luminar. Seria um Napoleão, né? Destacando igualmente o destemor do soldado paraguaio por outro. Essa literatura, comumente de viés político conservador e autoritário, deixou nas sombras o papel central, luminar, né, na resistência da classe camponesa paraguaia, a grande protagonista do sucesso. Classe, né, então e hoje, após a guerra e hoje, objeto de submissão social, econômica, política e ideológica. No final da guerra, os camponeses
paraguaios lutaram praticamente sem armas. Né? Também no Paraguai é forte, há uma historiografia atual de viés legionário, né? Uma historiografia mais ou menos extremada. Né? Contra o revisionismo nacional patriótico paraguaio, né? Se mobilizou em forma ininterrupta a historiografia nacional patriótica argentina e brasileira. No Brasil, essa historiografia nacional patriótica é visão, praticamente, é uma política de Estado, constituindo a agressão imperialista contra o Paraguai o núcleo central da narrativa fundacional do Exército de Terra brasileiro. Exército segue dizendo que foi lá fazer uma obra de civilização. Né? Compreendemos. Né? Nos últimos tempos, a historiografia nacional patriótica brasileira, né, que estava velha, superada, tem sido objeto de movimento historiográfico acadêmico que eu defino como restauracionista, de grande sucesso, que pega aquelas antigas teses, moderniza, as torna um pouco mais complexa, mas não apresenta absolutamente nada de novo. Né? Nos últimos anos, tem se desenvolvido também no Brasil, em Argentina, Paraguai, mas com destaque no Brasil, né? Um esforço pela construção de uma historiografia neorrevisionista, de cunho científico, que interprete aquele conflito em um sentido supranacional, internacional, por além das fronteiras, a partir da ótica dos povos, daquela época e de hoje. Povos que não tiveram e não têm contradições entre si. Uma leitura, portanto, que supera as visões apologéticas, nacionais, patrióticas tradicionais e restauracionista da história de viés aliancista, assim como as narrativas patrióticas paraguaias, que também não podem ser confundidas com as anteriores. Este é um livro que eu publiquei, o primeiro livro que eu publiquei no Brasil e no Paraguai, com artigos acadêmicos, né, neorrevisionistas sobre o conflito, sobre aquele grande conflito da Tríplice Aliança contra o Paraguai. Thank you.